adivinha-se a este tapete vermelho repleto de ácaros que servem para acariciar você. Eita, ó. Ixi. É o que eu sempre, é o que eu sempre se digo. Se diga. Levanta, sacode a poeira, tem uma crise de renite, espirre como um louco, toma um antialérgico, tira um cochilo e depois que acordar, dê a volta por cima.